이게 있었어. 너무 많아. 구단! 구단! Mas agora nós vamos explodir os fogos para a cena do infrator. Ninguém pode ver a gente aqui. Tem que esperar os carros passarem, né? É, o pior é se tiver carro, velho. Se tiver carro, aponta pro alto e foda-se. O foda aqui, olha a beleza da árvore. Isso vai rebater aqui, a gente tá fugindo. Então vai dar a produção do infrator preso. Misericórdia. Bota ele mais ou menos na frente da câmera. Vai logo. Pera aí. Quadrou? Foi. Pode ir? Pode. Vai. That's it.